Eu acredito que você está sentada na minha mesa! Exatamente. Eu estou sentada na cabeceira porque hoje quem vai me servir é você. Vaca! A partir de agora, eu sou a madame e você é minha empregadinha. Anda, me serve que eu tô com fome, não tá vendo? Me serve, eu tô mandando, me serve! Anda, me serve! Eu tô mandando, não tá vendo? Tá esperando o quê? Ei, me serve, vadia, me serve! Nunca você ouviu bem? Nunca! Nunca que eu vou te servir! Esse é meu lugar! Você está na minha mesa! E eu não admito que você sente seu traseiro imundo na minha cadeira! Levanta! Eu falei levanta! Eu não vou entrar no seu jogo, garota. Eu não vou perder para um inseto como você. Eu não vou ficar na tua mão porque eu tenho que te matar. Você duvida? Fala que duvida, eu te mato agora. E a única coisa que eu vou servir nesse prato aqui vai ser teu sangue. Te ouviu bem? Vendo que não tem negócio com você, né, Carminha? Não! Não tem! Então hoje ainda o seu marido vai ficar sabendo que você traiu ele esses anos todos. E que botou dentro da sua casa o seu amante casado com a irmã dele. Eu fico só imaginando a cara do corno. Não é assim que você e o Max chamam o seu marido? A cara dele e da Ivana quando virem essas fotos. Quando tu for souber que criou como se fossem dele, aqui na casa dele, com dinheiro dele, os seus filhos com o Max. Hã? E a dona Murici, que se orgulha tanto da nora que tem, o que será que ela vai dizer? Hein? Sem falar a comunidade toda do bairro. Do bairro, não da cidade, né? Porque é uma calhordice dessas. Da primeira página em todos os jornais da cidade. Não! Da cidade, não! Do país! Mas... a escolha é sua. Ai, eu lavo as minhas mãos. Licença. É uma pena, né? Porque, além de vadia, você é burra. Espera! Espera! Fala, menino, o que você quer? O que você quer? Você não. A partir de agora, você... vai me chamar de senhora, tá? E é com a voz aveludada, assim, ó. Senhora? Chamar de senhora. A escolha é sua, tô te dando uma chance. O que que a senhora quer? Melhor! Muito melhor! Ainda faltou o tom aveludado que eu te pedi, né? Senhora, senhora, senhora. Mas eu sou paciente, com o tempo você aprende. Muito bem. Esclarecidos alguns termos do nosso jogo, voltamos ao momento em que você me pergunta o que que eu quero. Ah! Não esquece não, tá? Senhora... E o que que a senhora quer? O que que eu quero? Você me sirva! A comida tá fria, trata de esquentar. O quê? Tem que esquentar a comida! Não ouviu, não? Anda! Anda rápido com isso, vai!